Já está posicionada, reta final agora. Cada ponto vale, vale demais. Vale e vale muito. E é o saque na direção da Vitória. Vitória na bola. Vai para ataque e defende a EG. A EG vai para o contra-ataque. As duas do masculino e as duas do feminino.
E por aqui é a vitória quem vai na bola. Solta o... Será no na diferença mínima. Na bola, a Vitória Rodrigues. Vai para ataque, defende a EG. Vai ter o contra-ataque para tentar passar à frente. A bola fica viva em cima da rede.